Oi pessoal, tudo bem com vocês? Gente, antes de ir para a receitinha, eu gostaria de pedir que vocês fossem no canal, se inscreva, dê um joinha e ative o sininho para receber todas as notificações, tá bom? Todas as receitinhas que eu postar. Agora vamos lá para a receita e desde já eu agradeço, tá? Hoje eu vou estar fazendo um macarrão parafuso assim, ó, com salsicha, tá bom? Aqui eu vou estar usando 250 gramas de macarrão, uma cebola, meio pimentão verde, 4 dentes de alho, um tomate sem a semente, um pacotinho de sazon sabor massa, ó. Uma xícara de molho de tomate, sal e óleo, tá? E a salsicha já tá aqui no fogo, ó, ferventando, passar água quente nela. A água também já tá fervendo, vou colocar um pouco de sal, ó, sal a gosto, vou colocar uma colherinha de café, ó, mais um pouquinho, não é muito. E eu gosto, gente, de colocar um fiozinho de óleo. Isso é a critério de cada um, tá? Se vocês quiserem, não precisa de colocar, não. Eu ponho. Vamos dar uma mexida assim, ó. Agora eu vou deixar cozinhando aqui por 5 a 6 minutos. Gente, o sazon é opcional, se vocês quiserem, não precisa estar colocando não, tá? Vou colocar porque eu gosto, tá? Agora eu vou cortar a salsicha e vou deixar o macarrão cozinhar. Daqui a pouco eu volto, até já. Ó, o macarrão já cozinhei, ó, tá bem cozidinho, tá, gente? Agora, vamos colocar um fiozinho de óleo, já tá quente a panela. Vou dar uma bela dourada na cebola, uma murchada na cebola, ó. Agora vamos colocar o alho, ó, vamos separar o tomate aqui, que eu não vou pôr o tomate agora, ó. É um prato super fácil de fazer e rápido, viu, gente? Rapidinho fazer. Tem mistério. Aí agora vamos colocar o tomate, o pimentão, com temperinhos. Eu vou colocar também, gente, um pouquinho de pimenta do reino. Eu vou pôr só pimenta do reino. Aí fica a critério de cada um. Vocês podem estar colocando o tempero que vocês quiserem. Deixa eu pegar aqui um pouquinho de pimenta do reino. A gosto, ó. Pôr muito não. Eu vou colocar um pacotinho de sazon, ó. Uma mexida. Olha como ficou bonito nosso molho, olha. Acho que já tá ficando bonito. Aí agora eu vou colocar, ó, uma xícara do molho de tomate. Vou passar uma água aqui dentro da vasilha. E vou deixar cozinhando esse molho um pouquinho, gente. Começar a pegar a fervura nele, eu vou deixar cozinhar uns 3 minutinhos. Daqui a pouco eu volto para terminar o prato. Até já. Ó, deixei cozinhar por uns 2 minutinhos. Agora eu vou colocar a salsicha, tá? Dá uma cozinhada junto. Agora eu vou deixar mais 1 minutinho e já volto. Deixei cozinhar mais por 1 minutinho. Agora a gente vai colocar o nosso macarrão, gente, ó. Olha como ficou bonito o nosso macarrão. E está pronto. Esse aqui vai ser o meu almoço. Aliás, o meu não, gente. O nosso, viu? Agora eu vou desligar o fogo. Só um minutinho. Vou ficar. Desligar o fogo. E, gente, um grande beijo a todos, tá bom? Fiquem todos com Deus. E se cuide, gente. Um abraço. Tchau.